Olá, bem-vindo de volta. Nessa aula vamos ver sobre um novo hook chamado useReducer, que também tem um propósito de alterar o estado ou gerenciar o estado da nossa aplicação. Bom, nós temos três hooks que gerenciam estados: o useState, o useActionState e o useReducer. O useActionState é de alguma forma especial porque ele está atrelado a um formulário. Já o useReducer e useState, não. Qual é a diferença entre usar useState e useReducer? De alguma forma, o useState é bem simples. Ele te dá um estado e uma função que altera esse estado. O useReducer ele é para casos um pouco mais complexos, quando geralmente a gente tem mais de um estado e esses estados, esses valores estão atrelados. A gente quer, quando for mudar o estado, mudar apenas de uma forma atrelada e não de uma forma simples como useState. Vamos ver um exemplo. O caso de estados impossíveis que devemos evitar. No caso de busca de dados. Quando a gente vai buscar dados, a gente trabalhou bastante isso, temos três estados, três variáveis de estados, os dados do que a gente está buscando, o isload, que é um booleano, e o erro, que diz que se deu erro ou não, pode ser um booleano ou pode ser o valor do erro, vamos tratar como um booleano. O que seria um estado impossível? Seria dar erro, o isload ainda estar true, e o dados não estar vazio, porque se deu erro, os dados precisam estar vazios. Um outro estado impossível trouxe os dados, o isloading não deu erro, mas o isloading ainda está true, não deveria. Se já trouxe os dados, o isload tem que passar para falso. Então, se a gente usa o useState, seja com três variáveis de estados ou apenas com um objeto, ainda assim, isso permite que a gente tenha estados impossíveis, porque a gente muda as coisas separadamente. A gente muda o isload, a gente muda os dados, a gente muda o erro. Então temos que tomar cuidados. Claro, a gente não precisa, a gente pode fazer tudo com useState, mas o useState a gente precisa tomar um pouco mais de cuidado. O useReducer ele facilita a nossa vida para tentar evitar esses estados impossíveis. Por quê? Porque ele vai reduzir um estado anterior para um novo estado através de algum comando. Por exemplo, vai e busca os dados, ou os dados foram buscados e deu erro, ou os dados foram buscados e está ok. Então, através desse comando, eu sei tudo o que eu tenho que fazer e eu só consigo alterar o estado através desses comandos. Eu não consigo mais alterar arbitrariamente, eu não consigo alterar o loading de uma forma e o erro de qualquer forma arbitrária. Não, eu preciso desse comando. Então, qual é a ideia? O useReducer, eu preciso criar uma função que obedece a esses comandos e que aí altera o estado anterior para o novo estado. Bom, está aqui esquematizado, o que eu tenho? Eu tenho aqui um estado anterior, que eu chamei de estado A. Eu tenho essa função que recebe inputs, então o input pode ser deu erro, e aí ele vai alterar o estado para um novo estado através do deu erro. Ou então através do tudo foi ok. Ou então através do estou começando a buscar os dados, prepare tudo para ele. Então, a entrada entra no reducer, o estado anterior também entra e sai o estado final baseado no estado anterior e nesse valor de entrada. Como é que eu uso useReducer? Bom, ele é um hook, é uma função, que ele recebe dois argumentos, tem dois parâmetros. Primeiro, é a minha função reducer, que eu preciso declarar, a gente vai ver como fazer isso, e o estado inicial, o estado padrão, o estado inicial. Então, eu dou um estado inicial, digo como é que esse estado muda através da função reducer e ele me retorna duas coisas. Primeiro, o estado atual, certo? E segundo, uma função chamada dispatch, que é aquela que eu vou usar para engatilhar o meu reducer, para enviar o meu comando para o reducer. O dispatch seria o equivalente da minha função setEstado do useState. Então, o useReducer recebe dois argumentos e retorna dois valores em uma array. Na próxima aula, vamos ver como utilizar o useReducer num caso bem simples. Depois veremos um caso um pouco mais complexo, que é esse mesmo do busca de dados, como fazemos utilizando o useReducer.